Essa é a sua rádio Sementes da Boa Nova, a melhor programação espírita do litoral norte de São Paulo. Boa noite aos nossos queridos ouvintes da rádio Sementes da Boa Nova. Que a paz de Jesus esteja convosco. Estamos transmitindo diretamente do Centro Espírita Joana de Ângeles, Ubatuba, São Paulo. Uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora iniciaremos as transmissões ao vivo de nossas palestras, que ocorrem todas as terças e sextas-feiras às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Boa noite aos presentes, boa noite aos ouvintes da Rádio Sementes da Boa Nova e aos internautas que nos assistem ao vivo. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, Ubatuba, São Paulo. Temos palestras todas as terças e sextas-feiras, às 20 horas, que podem ser acompanhadas nos seguintes endereços: www.sementesdaboanova.org/radioweb ou www.facebook.com/sementesdaboanova ou através do nosso aplicativo, que pode ser baixado na sua Play Store. Antes de iniciarmos os trabalhos dessa noite, temos alguns avisos. Durante as nossas palestras, por favor, desliguem seus celulares para não haver interrupções. Nós temos também a evangelização infantil, que atende crianças de 4 a 12 anos. Vocês podem ouvir a felicidade deles aqui nos fundos. Estão com uma sala nova. Temos o atendimento fraterno, que ocorre todas as terças e sextas, das 18 às 19h45. Biblioteca e livraria, que estão à disposição todos os dias da semana, das 18 às 20 horas. Nossos cursos estão abertos a todos os interessados. O primeiro ano é o Evangelho segundo o Espiritismo, com aulas terças-feiras e às quartas-feiras. O segundo ano é o Livro dos Espíritos, com aula às quartas-feiras. O terceiro ano, o Livro dos Médiuns, com aula às segundas-feiras. Temos ainda o estudo do livro O Céu e o Inferno, que acontece toda terça-feira. Na primeira quinta-feira do mês, acontece o encontro do Clube de Leitura. Quem não conhece a doutrina, também é muito interessante participar, porque é uma oportunidade que tem para conhecer um pouco mais da doutrina. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos moradores de rua, todos os sábados das 15 às 18h30, e a distribuição a partir das 19h. Temos também a distribuição de cestas básicas às famílias carentes. O Grupo Meimei, agora recente, é um trabalho lindo que confecciona enxovais para bebês, para mamães carentes. Por isso, estamos aceitando doações, além de alimentos para sopa e para compor a cesta básica, tecido, lã, fraldas descartáveis, tudo que a gente possa somar a essas crianças que estão para vir nesse mundo lindo, não? Que nós vamos fazer disso um pouco melhor para eles. Aos sábados, a partir das 18 horas, temos o encontro da mocidade, com idade a partir de 13 anos, e o grupo de teatro. Quem quiser participar como voluntário em algum trabalho das obras assistenciais, assim como participar dos cursos do teatro ou do clube da leitura, por gentileza, procurar a secretaria. Também temos aos sábados um grupo de psicografia, do qual lerei a mensagem do dia. Espinhos. No vaso da flor, espinhos não são colhidos nem cultivados.
plantados são quando o coração e estardalhaço deixa-se levar pelo ácido da desavença e da intemperança. Cada criatura semeia à sua maneira o seu progresso. Uns realizam a sementeira de acordo com as diretrizes do nosso Senhor, concretizando grandes obras e colhendo bons frutos. Outros, levados pelas paixões inferiores, deixam atrás de si o rastro do espinheiro de suas ações. Nos caminhos da vida, o trabalhador pode agir em causa própria ou por objetivos mais nobilitantes. A escolha nunca é imposta, mas determinada pelo próprio indivíduo, que traz em sua bagagem as boas ou más tendências de que é portador. Por isso, ninguém pode queixar-se do sucesso ou da infelicidade de suas realizações, pois somos todos responsáveis pelas nossas obras. Pratiquemos o bem pelo bem. Deixemos que os mortos enterrem os mortos. Quando caminhamos rumo à luz, quase sempre somos sobressaltados pelos espinhos, que ferem e causam dor. Entretanto, a dor é a escola regenerativa, capaz de adubar a flor que abrigamos em nosso peito. Deixemos que ela desabroche e exale o perfume da salvação, o da caridade. E assim, os nossos corações unidos, nossos pensamentos elevados ao nosso Pai Supremo, Pai de toda bondade, vamos agradecer pela oportunidade de estarmos mais aqui um dia juntos com nossos amigos de luz que nos apoiam e nos acompanham. E agradecido que estamos, vamos fazer a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. Gostaria de apresentar o nosso palestrante do dia. Ele vem de Guararema, do Centro Espírita Natalício de Jesus, Luiz Antônio Monteiro, com o tema Religião Espírita. Por favor. Certinho. Tá bom. Obrigado. Boa noite. Muita paz em nossos corações. É com muita alegria que nós visitamos esta casa a convite do nosso querido Mário e de todos vocês. Então, nós trazemos a nossa paz, e a nossa paz nós vos damos, né, conforme nos coloca Jesus, de forma bem sábia. Nós preparamos o estudo da noite para que possamos refletir em torno da temática, deixa eu só acertar aqui, legal, religião espírita. Nós queremos iniciar a nossa fala, o nosso estudo, compartilhar com vocês, trazendo esta frase de Kardec, que nos coloca para nós, dizendo: o Espiritismo não deve ser imposto. Então nós observamos que não fazemos, que a doutrina espírita não faz proselitismo. Não ficamos com o Evangelho debaixo do braço, ou com o Livro dos Espíritos, né, querendo ganhar adeptos à nossa casa ou à doutrina. Então a gente vê, vence a ele porque dele se necessita. Então se nós fôssemos perguntar a cada um de nós tem um motivo de se chegar a uma casa espírita. Ou veio simplesmente pela curiosidade, ou veio na busca de um atendimento, ou porque não encontrou solução
soluções em outras doutrinas ou religiões e veio buscar na doutrina espírita aquilo que pudesse trazer o alento ou trazer para nós o conhecimento que precisamos, né? Então a gente vê que Kardec coloca, né? Não deve ser imposto. Então nós somos livres, pensamos, refletimos, né? Por isto a nossa fé raciocinada, conforme nos fala a doutrina. Religião, nós colocamos ali vários símbolos, né, das religiões, mas é interessante que nós fomos buscar, porque é um estudo. Então vamos ver, o que é religião? Né? Então lá no Wikipédia nos diz que religião é um conjunto de sistemas culturais e de crenças, além de visões de mundo, que estabelece os símbolos que relacionam a humanidade com a espiritualidade e os seus próprios valores. Então nós observamos, né, dentro assim, né, do conceito do que é religião, de uma forma geral, né, conforme nos fala aí, né, os dicionários da vida, nos trazendo uma colocação para nós. E daí nós vamos buscar, quem mais poderia definir religiões para nós? Nós fomos lá com esse estudioso aí, com esse filósofo, esse professor de filosofia e teologia, nos falando o seguinte, o Friedrich Daniel: a religião é um sentimento ou uma sensação de absoluta dependência. E daí essa palavra dependência, né, a gente pensa bem, a doutrina espírita, nós não nos sentimos dependente dela, porque dependência é como se você saísse, você iria ter algumas dificuldades, mas a doutrina espírita é livre, né? Então, a gente vê que é do século XIX, né, a forma com que eles interpretavam. E alguns até podem até acreditar nesse sentido. Né? A religião é um sentimento. E, de fato, ela é um sentimento. Nos traz sentimentos e sensações de paz. Né? Mas não numa dependência, porque não somos... Ok, tá bom. É a primeira vez, Mari, então a gente fica assim, né, meio estranhando, mas tudo bem. Então tá ok, então para que a gente possa se posicionar. Tem um outro que também nos fala, esse Cornélio Petrus, ele fala o seguinte, que a religião significa a relação entre o homem e o poder sobre-humano, no qual ele acredita ou do qual se sente dependente, falando também da dependência. Essa relação se expressa em emoções especiais, de confiança, muitas vezes de medo, conceitos nos trazendo a questão da crença, e em ações, que é o culto e a ética, que existem em todos os campos doutrinários, em todas as religiões. Né? Então, essa é a definição de Cornelius. E esse outro Otto Max Helmuth aqui, que também é um professor estudioso, né, alemão, ele nos fala o seguinte: a religião é a convicção de que existem poderes transcendentes, pessoais ou impessoais, que atuam no mundo e se expressa por insights, pensamento, sentimento, intenções e ações. Então nós observamos essa convicção de poderes transcendentes. Então nós, se fosse fazer uma busca anterior, nós vamos ver que, em que é nato em nós estarmos nos reverenciando a um ser supremo. Então, a partir desse momento, eu creio que a religião começou a ter uma conotação, porque nós acreditamos em alguma coisa. As tribos no passado, né, o Deus era o sol, ou era a lua, ou era os fenômenos da natureza que não se compreendiam. Então, uma força, a gente se rendia, digamos assim, né, como temor, medo. Okay? Então a gente vê que a religião ela vai avançando no seu tempo e no espaço. E daí nós vamos buscar dentro da obra kardeciana, né, ou com o nosso educador Allan Kardec, né, que nós fazemos aí uma referência, né, dia 3 agora, ele completou 215 anos, né, então é uma data em que nós temos que render as homenagens ao codificador da doutrina, Allan Kardec. Então, ele é responsável pela doutrina espírita, que é esse farol, né, essa contribuição que ele deu, né, para a humanidade. Então, nós temos que preservar e valorizar muito a doutrina espírita. Então, nós vamos ver, né, como Kardec define a religião.
E o Espiritismo é uma religião? Então nós observamos no nosso meio, muitas vezes, as pessoas falando, ah, mas Espiritismo é ciência, filosofia e religião, de fato. Né? Se nós formos pegar lá no livro lá, o que é o Espiritismo, Kardec, lá na última, no preâmbulo, ele define, né, que o Espiritismo é a ciência, né, que trata da origem, da natureza e do destino do Espírito e do seu relacionamento entre os dois planos da vida. Então esse é a definição que Kardec coloca para nós. E dessa frase se tira, vai se tirar a ciência, a filosofia, a religião ou moral. Então nós observamos, né, que Kardec vai trabalhar nesse sentido, trazendo para nós esse entendimento para podermos entender, né, o que vem a ser a religião na doutrina espírita. E nós fomos buscar, né, lá na Revista Espírita, num discurso de Allan Kardec. Esse discurso ele fez lá numa sessão anual em comemorativa ao Dia dos Mortos, no dia 1º de novembro de 1868. E lá ele define, né, ele inicia, né, com a frase, né, o Espiritismo é uma religião? Né, esse questionamento. Então vamos ver o que o mestre de Lyon nos traz para nós, para refletirmos na noite, né, na questão da religião espírita. E ele coloca para nós lá, todas as reuniões religiosas, seja qual for o culto a que pertence, são fundadas na comunhão de pensamentos. Já começamos a entender, comunhão de pensamentos. Nós estamos aqui, no Centro Espírita Joana de Ângeles. O nome, e que só de dizer Joana de Ângeles, a gente já se reverencia. Né? Então nós observamos uma casa nova, né, nascente, né, e já tem a comunhão de pensamentos. Quando nos reunimos, né, formamos essa egrégora, no sentido de que os nossos pensamentos vão estar convergindo dentro de um objetivo único. Né. Vamos elevar o nosso pensamento a quem? A Deus. Né. E daí ele coloca lá, com efeito, é aí que podem e devem exercer a sua força, porque o objetivo deve ser a libertação do pensamento das amarras da matéria. Então, nós temos que ter o nosso pensamento livre de tudo, né? Porque pensar é bom, né? E temos que saber pensar, né? Diga-me com quem tu andas e eu te direi quem tu és. Diga-me que pensamentos cultivas. E podemos dizer que companhias espirituais estamos colocando à nossa volta. Então, é um sentido amplo, e o pensar, ele é importante para nós, de trabalhar, né, na higienização do nosso pensamento, porque ele é vida, e é muita vida. Né? Então, muitas vezes, as nossas situações, dificuldades da vida, se nós pararmos para pensar, fazer uma análise, refletir, por isso Jesus já disse lá atrás, lá, os antigos já te diziam, conheça-te a ti mesmo. Né? Uma frase imortalizada por Sócrates, mas que é na realidade. Eu me conheço, né? E pensar é tudo na vida. A gente pode ficar sem falar, mas pensar ninguém fica. Né? Pensamos aí, né, podemos dizer que ordinariamente nós pensamos, criamos pensamentos em torno de 80 mil pensamentos por dia. E é pensamento, né? Então os estudiosos nos falam disso, de quanto desses pensamentos nós aproveitamos, né? Então nós temos que parar, porque muitas vezes as causas de nossas dificuldades estão na forma com que pensamos, né? A nossa harmonia psíquica, que é importante, tá, ok? Para nos libertarmos aí das amarras da matéria. Dizemos que o verdadeiro objetivo das assembleias religiosas deve ser a comunhão de pensamentos, que com efeito a palavra religião quer dizer laço. Então nós vamos ver uma outra conotação de, né, que Kardec nos coloca para nós, porque nós ouvimos muitas vezes, ah, religião é do verbo religar, e quer religar a Deus. Não, nós não estamos, nós não precisamos nos religar a Deus, porque nós estamos em Deus. Né? Podemos nos distanciar dele por conta da nossa rebeldia, mas Deus está conosco, presente em nossos corações. Okay? Ele nunca se afasta. Então Kardec coloca sabiamente, dizendo que a palavra religião quer dizer laços. Né? E vamos ver o que mais Kardec fala no seu discurso para nós. Uma religião, em sua acepção larga e verdadeira,
é um laço que liga os homens numa comunhão de sentimentos, de princípios e de crenças. Então, olha aqui, religa os homens a uma comunhão de sentimento, né? De princípios e de crenças, para que possamos aprender a nos amar, a nos respeitar, que é o princípio, né? Religar, né? Para que nós nos mantenhamos sempre unidos, dentro do ideal maior de amar e servir, tranquilamente. Ok? O laço estabelecido por uma religião, seja qual for o seu objetivo, é, pois, essencialmente moral. Então nós temos que ter a reciprocidade, né? Nós temos que ter esse carinho, esse respeito pelo outro. É, aquilo que eu gosto para mim, eu faço para o outro. Mas se eu não gosto, eu também não posso fazer. E daí nós lembramos de Jesus quando coloca para nós, nos seus ensinos maiores, dizendo que nós temos que, em primeira mão, amar a Deus acima de todas as coisas, ao próximo e a si mesmo. É. Amar a Deus, não consigo fazer só amando Deus. Porque Deus está presente em nossos corações, através dos irmãos que estão à nossa volta. Se eu amo meus semelhantes, se eu me amo, automaticamente estou amando a Deus. Então eu não posso dizer que eu amo a Deus e desprezo o próximo. Eu não estou em sintonia com as leis de Deus. Então se eu amo, por isso Jesus colocou, amar a Deus, ao próximo e a si mesmo. Tudo bem até aí? O efeito desse laço moral é o de estabelecer entre os que ele une, como consequência da comunhão de vistas e de sentimentos, a fraternidade e a solidariedade, a indulgência e a benevolência mútuas. Então está esse laço que Kardec coloca para nós aqui, dizendo que essencialmente, né, esse laço nos leva, né, essencialmente à moral, né, esse laço moral nos leva a esse entendimento de solidariedade, de fraternidade, de sermos indulgentes, benevolentes. É o que a doutrina nos coloca. Kardec em nenhum momento falou para nós de que fora do espiritismo não há salvação. O que ele nos coloca para nós é de que fora da caridade não há salvação. Tá? Então, dizendo a caridade, qualquer um pode praticar. O bem, todos nós podemos fazer, independentemente da nossa religião ou filosofia de vida. Okay? Então, né, a nossa vida tem que ser pautada dentro desses princípios. Né? Fora de caridade, fora da caridade, não há salvação. O bem que eu faço vai me advogar em qualquer lugar que eu esteja do universo. Porque o bem está ali. E daí nós lembramos de André Luiz, que está lá, né, quem que vai te endossar, André? Daí uma senhora que foi beneficiada lá, no consultório dele lá, que ele atendia assim, a revelia, sem nenhum sentimento de amor, e ela falou, não, eu tenho uma gratidão por ele. Né? Então, daquelas mais de 1000 pessoas que André Luiz atendeu, apenas uma teve a gratidão. Então, nós observamos o valor da gratidão em nossas vidas, então, que é o bem que nós fazemos e o agradecimento que nós temos. Então, cá, é esse sentido que também se diz a religião da amizade, a religião da família, tá ok? É nesse sentido, porque nós formamos um laço, um elo de amizade, né, onde nós vamos aprendendo a trabalhar os nossos sentimentos, a sermos tolerantes, é aqui que nós vamos buscar o sustento espiritual que nós precisamos para que a gente possa ter, digamos assim, o combustível necessário para os embates da vida. Porque o lugar de exercício constante ao nosso lar. É. Então aqui a gente se desliga, né? Por isso é uma comunhão de pensamento, desligamos das coisas lá fora e vamos nos harmonizar, nos ficar bem à vontade. Se assim, né, perguntarão, então, o espiritismo é uma religião? Kardec questionando, né, no seu discurso, ele faz aí. Então, pessoal, o espiritismo é religião? O que nós podemos dizer? É religião? Sim ou não? Sim. É.
Mas é interessante que ele faz a colocação dele, mas ele vai sempre buscando, né, e aprofundando na questão da moral como princípio básico da nossa vida. Observamos que Kardec nos coloca. Ora, sim, sem dúvida. E daí ele vai avançando, dizendo para nós. No sentido filosófico, o Espiritismo é uma religião. E nós nos vangloriamos por isto, porque é a doutrina que funda os vínculos da fraternidade e da comunhão de pensamentos. Não sobre uma simples convenção, mas sobre bases mais sólidas, as próprias leis da natureza. No sentido filosófico, o Espiritismo é uma religião. Por isso o tríplice aspecto, né? Ah, o que é Espiritismo, né? As pessoas já falam, ah, é ciência, filosofia, religião. Né? Mas onde é que está que Kardec faz essa colocação? Então nós temos que estar sempre aprofundando nos nossos estudos. Né? E a casa aqui, a casa nova, a gente fica feliz de ver os trabalhos que a gente, né? O trabalho da sopa, né? Que é um exercício nosso no campo do bem, que é interessante. Né? Toda casa espírita tem que ter a parte doutrinária, onde a gente aprende, a gente busca o conhecimento, mas nós temos que aprender também a colocar a mão na massa. Nós temos que também estar próximo daqueles irmãos que estão ali no caminho, que ainda não têm o nosso entendimento, mas nós temos que ter o entendimento para com eles. Né? Então é importante o trabalho no campo do bem, é o exercício nosso. Tá ok? Tudo bem? Por que, então, temos declarado que o Espiritismo não é religião? Kardec é interessante, né, esse mestre, né? Porque ele não deixa dúvida, ele vai, né, digamos assim, aparando as arestas, né, e vai nos mostrando. É. Porque nós vamos ver que quando se fala em religião, nós muitos pensam, olha, aquela religião, então tem um altar, tem vestimentas, tem paramentos... Né? Então, normalmente, quando se fala em religião, na cabeça da nossa, automaticamente, já se pensa num templo com altar, né, ou com um púlpito, enfim, né, que tenha uma classe sacerdotal, uma hierarquia. Então, vamos ver por que Kardec faz também essa colocação. Né? E daí? É, então, temos declarado que o Espiritismo não é uma religião? Por quê? Muitos declaram nesse sentido. Vamos ver o que o mestre nos fala. Em razão de não haver senão uma palavra para exprimir duas ideias diferentes, né, na opinião geral, a palavra religião é inseparável de culto, porque desperta exclusivamente uma ideia de forma que o Espiritismo não tem. Formalismo, não temos. Né. Tudo bem, a casa espírita está aqui. Tem que ter um presidente, tem que ter um tesoureiro, um secretário, que faz parte da organização. Tem um estatuto, tem que ter o seu CNPJ, tem que estar legalzinho com as leis dos homens. Né? Tem hierarquia? O presidente, mas tem o dirigente dos trabalhos da segunda, de terça, é o responsável pela evangelização, pelo departamento mediúnico de estudos. Então, não existe um sistema de hierarquia. Para se fundar uma casa, podemos. Então, não há necessidade de pedir lá na Federação Espírita Brasileira, entrar, olha, eu vou fundar uma casa da Federação, posso? Ou então, vai em São Paulo, vai lá na USE, ou, de repente, é filiada à FESP, a Federação Espírita de São Paulo, posso? Não, nós podemos. Quando montamos, né, buscamos aí, né, as diretrizes seguras para que os alicerces da fundação de uma casa espírita tenha sua base dentro dos princípios da doutrina espírita. E dentro dos princípios morais de Jesus, que está exarado lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Tá ok? Vamos ver mais um pouquinho aqui que a contribuição de Kardec. Se o Espiritismo se dissesse uma religião, o público veria aí mais que uma nova edição. Uma variante, se quiser, dos princípios absolutos em matéria de fé. Uma casta sacerdotal, com seu cortejo de hierarquias, de cerimônias e de privilégios.
não o separaria das ideias de misticismo e dos abusos contra os quais tantas vezes a opinião se levantou. Observemos que a doutrina espírita iniciou justamente no momento revolucionário dos pensamentos, na França, né? Onde a guilhotina cortava as cabeças de muita gente. Onde a igreja ela já estava já numa decadência tremenda. Quando começou a haver as separações lá com Lutero, e a doutrina espírita ela veio no momento. Então Kardec, orientado pela equipe do plano espiritual, pelo Espírito de Verdade, dizendo que é uma doutrina de consequências morais. Por conta disso. Porque se colocasse a conotação religião, talvez ela não tivesse sobrevivido. Talvez nós não estivéssemos aqui hoje. Por que então temos declarado, continuando ali, né, que o Espiritismo é religião? Kardec continua. Não tendo o Espiritismo nenhum dos caráteres de uma religião, na acepção usual da palavra, não podia nem devia enfeitar-se com um título sobre cujo valor inevitavelmente se teria equivocado, onde daria, né, as controvérsias, né, que Kardec nos fala. Eis porque simplesmente se diz doutrina filosófica e moral, né, que é a nossa religião espírita, tranquilamente. Tá ok? Vamos avançar mais um pouco. Com as demais religiões, o Espiritismo tem por princípio respeitar todas as crenças sinceras. É o nosso. Respeitamos. Né? Por mais irracionais que nos pareçam, e não violentar a consciência de ninguém. Ver, enfim, nas descobertas da ciência, a revelação das leis da natureza. Por isso Kardec nos fala. Né? A doutrina espírita chegou no momento em que estagnou e a ciência avançou, segue com a ciência, que faz parte, né, do campo natural, da própria natureza, porque o homem avança, é que somos espíritos, né? Nós somos espíritos. Estamos aqui numa assembleia, dois planos da vida aqui presente. Aqueles que são videntes, talvez esteja vendo algum grupo de espíritos aqui, acompanhando esse momento aqui. É, e somos espíritos. Apenas na roupagem física, porque nós precisamos para o nosso estágio atual. Okay? Então ele coloca desta forma para nós. Eis o credo, a religião do Espiritismo, a religião que pode conciliar-se com todos os cultos, isto é, com todas as maneiras de adorar a Deus. É o respeito que nós temos que ter com o irmão de outras denominações religiosas, tranquilamente. Ah, sou espírita, né, sou evangélico, protestante, testemunho de Jeová, não importa. Como é que nós nos relacionamos com esses nossos irmãos? Tá bom? Nós observamos que muitas vezes dentro, né, as discriminações religiosas ainda impera. Né, as dificuldades de relacionamento, de fazer muitas vezes um encontro ecumênico, muitas vezes tem dificuldades, né, de alguns irmãos de outras religiões não querer se reunir, fazer parte. Isso acontece, meus irmãos. Tá? Nós tivemos uma experiência há um tempo atrás, há muitos anos atrás, uns 20 anos atrás, em Guararema, um pastor da igreja presbiteriana, muito amigo, e nós estávamos montando um grupo de estudo para poder criar o Conselho da Criança na cidade, o CMDCA. Então a gente fazia as reuniões. E num desses momentos, de uma reunião que ele convocou na igreja dele, estavam lá vários representantes de vários segmentos religiosos, inclusive os espíritas. E no final ele falou assim: olha pessoal, vamos nos reunir e fazer uma prece. Um grupo se isolou no canto. E o pastor: não, eles são meus convidados. A água não mistura com óleo. Só faltou a gente perguntar quem é a água e quem é o óleo. Né? Então a gente vê, muitas vezes, são as pessoas que são equivocadas, aqueles grupos, né? E daí fica no radicalismo, daí a gente vê que as brigas maiores é quando nós nos radicalizamos dentro da doutrina, ou dentro daquela religião. Daí a gente quer brigar, quer impor. O que é a religião? Eu já começo a entender que para mim só tem uma religião, que se chama amor. Não tem outra. O demais são rótulos que nós colocamos para que a gente possa se direcionar. Ah, eu faço parte desse grupo porque eu me identifico,
estou ali, tranquilamente, mas eu tenho que respeitar as demais. Por isso Kardec nos coloca desta forma aqui. Okay? Respeitar todas as crenças sinceras, por mais irracionais que possam nos parecer. Não violentar a consciência de ninguém. Por isso ele diz lá que a gente busca a casa espírita, ou a doutrina espírita, por livre e espontânea vontade. Ela não é imposta. Nós buscamos. Né? Pela necessidade nossa. Né? Ok? Ver, enfim, as descobertas da ciência, a revelação das leis da natureza, que são as leis de Deus. Eis o credo, a religião do espiritismo. Religião que pode conciliar-se com todos os cultos, isto é, com todas as maneiras de adorar a Deus. Olha só que interessante. Né? É o laço que deve unir todos os espíritas numa santa comunhão de pensamentos, esperando que ligue todos os homens sob a bandeira da fraternidade universal. Então, não tem por onde. É o laço de união que nós temos que ter dentro da nossa comunidade. Estamos fazendo parte de uma sociedade e temos que estar caminhando junto, nos relacionando tranquilamente. Com as demais religiões, o espiritismo respeita todas as religiões e doutrinas, valoriza todos os esforços para a prática do bem, né, e trabalha pela confraternização e pela paz entre todos os povos, entre eu também estou aprendendo aqui hoje, né? Para nós é um aprendizado. A gente tem que aprender com as novas tecnologias, né? No nosso tempo era falar no gogó. Hoje a gente tem essa oportunidade de você fazer uma transmissão ao vivo simultaneamente, né? Então a gente observa que o tempo avança. Né? Ontem nós falávamos no grupo de estudo da nossa casa que nós, se falarmos para alguém que é uma máquina de um mimeógrafo, né? Só os mais antigos sabem o que é um mimeógrafo. E para os mais novos agora, vocês já viram um talão de cheque? Vocês sabem preencher uma folhinha de cheque? É, então avança, hoje é o cartão. E muitos de nós hoje temos dificuldade, alguns idosos, né, acabam tendo dificuldade de utilizar. Mas a gente tem que aprender na marra. Então, essas tecnologias, a gente vê a importância. E daí nós começamos a pensar, Kardec, na pena, escrevendo. E hoje, a gente tem dificuldade. O que será essa palavra? O Google salva-nos. Né? Ele traz tudo para nós. Imagina, século XIX,
Estava começando a mecanizar tudo, né, surgindo todos os pensamentos, a indústria começando a avançar. E hoje nós temos aqui em tempo real. E nós começamos, aprendemos a entender o que é a morte para nós. É deixar o corpo e estar do outro lado. É como se estivesse viajando, né, um país e nos comunicamos através da mediunidade. Mas creio eu que talvez mais algum tempo nós vamos ter uma tela assim. Né? O Mário vai falar assim, pessoal, hoje eu acho que é o André Luiz que vai fazer aqui, né, uma palestra, porque nós não temos hoje as universidades em AD, o mestre formado está lá numa cabine lá, ele está passando a matéria dele para o país todo. Né? E daí nós sentamos aqui, vamos ouvir aí as recomendações de André Luiz, de Emmanuel, do Chico. Oh, hoje é o Chico, hein? Por que não? É? Porque se no plano espiritual eles nos visualizam lá nos telões, lá para quem não tem condições de ter ainda, né, essa força mental de se locomover, e por que não estar materializando aí? É? Eu acredito que talvez mais uns 100 anos de pesquisa, nós chegamos lá. É? Já estamos passando dos 100 anos, isso é uma vantagem para nós. A fila do reencarne está difícil. Então, Deus falou assim, olha, vamos, os espíritos vão reencarnando, vão se aprofundando nas suas pesquisas. Né? O INSS começa a abrir o bico, tem que pensar que tem que mudar a faixa etária dos aposentados aí, porque senão, como é que se aposenta com 50 anos e vai viver mais 50? Haja dinheiro, né? E não renova o grupo de trabalhadores. Então, olha só. Se nós formos parar para poder fazer uma retrospectiva da nossa vida, da história da humanidade, das questões dos benefícios que temos lá atrás, com a tecnologia que nós temos hoje, meu Deus, né? Que coisa bacana, maravilhosa. Né? Continuamos aqui, então. Opa, será que eu desliguei aqui também? Ah, está aqui. E daí Kardec vai nos colocando para nós, né? Que ela respeita, né, que o Espiritismo respeita todas as doutrinas, todas as religiões, e ele diz mais embaixo, dizendo que se reconhece o verdadeiro homem de bem, o que cumpre a lei de justiça, de amor e de caridade, na sua maior pureza. Tranquilamente, é aqui que nós temos de nos encaixar, sermos um homem de bem, cumprir a lei de justiça, de amor, de caridade. Okay? O mais é apenas, digamos assim, adereços, para que a gente possa ver se a gente desperta para a realidade da vida. E daí nós vamos buscar, né, uma compreensão do professor José Herculano Pires. Então aqui, voltando aqui, né, nós fechamos, né, aquilo que Kardec nos coloca, né, sobre a religião espírita. Né, que ela é religião, se nós olharmos dentro de um ângulo, e podemos, do outro ângulo, dizer que ela é apenas uma doutrina de consequências morais. Moral é a aplicação da religião no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. É a nossa compreensão entre os irmãos do caminho. Então, né, nós entendemos que Kardec nos colocou desta forma clara. A doutrina espírita é a religião para nós, que estamos aqui, né, que buscamos, né, que atende às nossas necessidades, que nos leva a pensar, porque nós somos seres pensantes. E nós temos que fazer a manutenção psíquica dos nossos pensamentos. Pensar coisas boas, para vencermos as nossas próprias mazelas. E não é fácil. Né? Aquilo que nós fizemos, né, de bom é gostoso. A lembrança é saudável, é agradável, nos causa bem-estar. Mas quando vem à tona algumas lembranças desagradáveis que nos causam desconforto, como reagir? O que eu posso fazer? Nós temos que reeditar a nossa história. João de Ângeles coloca isso para nós. Reeditar a nossa história. Refaz. Olha o seu problema, coloca na palma da mão. Já passou. Por que eu tenho que ficar remordendo ele? Né? Descarto ele. Já aprendi com essa situação difícil. Porque a gente aprende com os erros. Talvez muito mais com os erros do que com os acertos. Né? Mas aconteceu. E nós não conseguimos deletar nada daquilo que nós fizemos de errado, de bem, de nada. Mas o que eu posso fazer? É. Tenho que administrar, tenho que olhar.
Dr. Augusto Cury nos fala o seguinte, de que o passado é muito atrevido, quer estar sempre presente. E se nós formos observar, isso mesmo, a gente passa com uma situação, não quer lembrar, a gente fica um ano, dois anos, não pensa, daqui a pouco vem à tona. O que, que eu posso fazer com esse pensamento que não é saudável? Eu tenho que trabalhar com ele, amadurecer. Tá bom? Por isso a série psicológica de Joana de Ângeles nos leva a esse entendimento, né, de reeditar a nossa história. Não apagamos, mas a gente reedita ela, tá bom? Daí o professor José Herculano Pires, ele vai nos dizer o seguinte, e fazer uma homenagem também, né? Porque o Herculano, olha, 40 anos, ó, amanhã é a data do, né, de desencarne dele, ó, 1979, né, 40 anos. E o professor Herculano Pires nos fala o seguinte, o espiritismo é a ciência do espírito e de suas relações com os homens. Dessa ciência resulta uma filosofia, e dessa filosofia as consequências religiosas do espiritismo que constitui a religião espírita. Herculano Pires, um sábio, né, um filósofo, esse professor que estudioso, né, então ele nos coloca desta forma. Né. O espiritismo é a ciência do espírito. Por isto, é o livro dos espíritos. Não é o livro dos encarnados. Somos espíritos. É. Tranquilamente. Então, o livro é nosso, é para nós, somos espíritos. Qual a diferença de eu estar dentro de um corpo ou fora dele? É. Então, a doutrina espírita nos leva a esse entendimento. Então, dizendo, né, das consequências religiosas do espiritismo que constituem, né, a religião espírita. Continua no professor. Dizer consequências religiosas é o mesmo que consequências morais. Então, falar de consequências religiosas é o mesmo que consequências morais, estando, pois, de acordo com a codificação. A sequência do pensamento, Herculano coloca uma sequência do pensamento para que a gente possa entender melhor. Da ciência espírita resulta a filosofia. Desta, ou seja, da filosofia, resultam as consequências religiosas e morais. Deu para entender aqui? É. Da ciência espírita resulta a filosofia. O que, que faz? A ciência e a filosofia estão juntos. São as asas da sabedoria. É. Mas as asas da moral são as questões morais e religiosas. É. Você conhece, discute, que é a parte da filosofia, e depois se leva ao conhecimento. Tá bom? Herculano, ele faz uma colocação que eu coloquei aqui para que a gente possa pensar bem. É, ele fala para nós que até hoje, no Brasil, e em muitos países, certos organismos estatais, principalmente quando influenciados pela Igreja, negam ao espiritismo o seu caráter religioso. Mas os espíritas precisam saber que o espiritismo é religião, e o centro espírita, geralmente religioso, deve insistir no esclarecimento desse problema em suas reuniões. Então, o que, que nós podemos ver? Né? O espiritismo é religião. O centro espírita não é um local de culto, mas é um local onde se congregam os pensamentos. Né? Porque nós formamos uma egrégora quando nos fazemos os nossos pensamentos, né, na palestra e no estudo. Né. Então nós temos que ter isso aí. É religião. Tanto é que o IBGE, ele coloca para nós lá, espírita kardecista, né, porque existe uma diferença, porque espírita é espírita, eu sou espírita. Acabou. Né. E nós muitas vezes colocamos a conotação kardecista para diferenciar. Ou então as pessoas vão, você é lá do centro de Mesa Branca, né, essa confusão que as pessoas muitas vezes fazem. Então, ser espírita, eu sou espírita e sou cristão. Porque outra coisa também que as pessoas não entendem, né? Acham que o espírita não é cristão. Sendo que a base da nossa doutrina é os ensinos do Cristo. Não tem por onde. Então, cá. Deu para entender essa colocação do Herculano? Tudo bem? E daí nós vamos buscar nesse outro livro, eu estou finalizando, pessoal. Estou buscando lá no livro lá, O Sol das Almas, né, que é uma mensagem do André Luiz, através do Valdo Vieira, parceiro do Chico, e ele coloca para nós,
né, de que o Espiritismo, doutrina que restaura o cristianismo em sua pureza, é a religião natural da consciência na Terra e no Universo. Olha só aqui, Joana de Ângeli também fala da consciência cósmica. Religião, o Espiritismo é uma religião de consciência cósmica. E André Luiz nos coloca isso aqui, dizendo que o Espiritismo, né, é a doutrina que restaura o cristianismo em sua pureza. É a religião natural da consciência na Terra e no Universo. Então, para que nós possamos entender, se somos espíritos, vamos voltar à pátria espiritual, a gente não tem dificuldade desse entendimento. Porque, né, as diversas obras subsidiárias da doutrina, né, vamos pegar aqui a série André Luiz, a gente vê as dificuldades, né, dos espíritos, quando a gente desencarna, né, de ficar meio perdido lá. Principalmente dentro daquelas religiões em que fizemos parte. Algumas que falam que eu vou morrer, vou dormir o sono eterno, eu vou aguardar o juízo final. Ou se eu sou bom, eu vou para o céu, se eu não sou bom, eu vou para o inferno. Né, como é que eu vou encontrar, né? A reencarnação, né, ela faz parte dessa lei do amor, que nos une, não tem por onde. Qual é o laço de família que nós temos? Está aqui. Por isso Jesus falou, quando foram falar, mestre, olha, sua mãe está aqui, quem que é minha mãe? Quem são meus irmãos? Estamos aqui. Então, os laços de família, elas vão se universalizando. Eu estou vindo hoje aqui pela primeira vez, né, junto com a minha esposa, o Nelson, companheiro da nossa casa. Né, já estou me sentindo cativado por vocês. Já estamos criando um laço de afetividade. Não tem como, amanhã depois, a gente se encontrar e não se reconhecer. Então é assim a nossa vida. Nós vamos nos reencontrar depois do outro lado da vida. Qual a diferença? Então nós temos que ter essa compreensão, né, fraterna, de irmãos que somos, né? Porque falar irmão é fácil, mas o que significa ser irmão? Que é um tema interessante para a gente poder conversar. E daí nós vamos buscar a sabedoria de Emmanuel, através do Chico, que a gente não poderia deixar de fora. Né? Vamos ver o que, que ele nos traz, né, falando sobre religião e espírito. Nós vamos encontrar lá no livro Roteiro, né, na mensagem número 10, que fala sobre religião de Emmanuel, nos falando o seguinte. A ciência multiplica as possibilidades dos sentidos. A filosofia aumenta os recursos do raciocínio. Mas a religião é a força que alarga os potenciais do sentimento. A ciência, as possibilidades do sentido, as pesquisas avançadas. A filosofia pensa, discute, aumenta, né? Aumenta a nossa capacidade de raciocínio, de pensar. Ok? A religião é a força que está edificando a humanidade. É a fábrica invisível do caráter e do sentimento. Olha só a expressão que Emmanuel utiliza nos colocando, nos falando da religião dentro do contexto espírita. E continua no livro Consolador, também lá na definição, numa questão. Que é apresentado para ele. Apresentando o Espiritismo na sua feição de consolador prometido pelo Cristo, três aspectos diferentes, científico, filosófico e religioso. Qual desses aspectos é o maior? Vamos ver o que Emmanuel nos fala. Podemos tomar o Espiritismo simbolizando desse modo como um triângulo de forças espirituais. Ciência e filosofia vinculam a Terra, essa figura simbólica. Porém, a religião é o ângulo divino que a liga ao céu. Aí a gente entende aqui, ciência e filosofia, a asa da sabedoria. Religião é a asa do amor. Porque ela trabalha com sentimento. Nos religando, nos elevando os nossos sentimentos. Continua ele.
No seu aspecto científico e filosófico, a doutrina será sempre um campo nobre de investigações humanas, como outros movimentos coletivos de natureza intelectual, que visam o aperfeiçoamento da humanidade. No aspecto religioso, todavia, repousa sua grandeza divina por constituir a restauração do Evangelho de Jesus Cristo, estabelecendo a renovação definitiva do homem para a grandeza do seu imenso futuro espiritual. Então, olha só, aqui de uma forma bem clara para o nosso entendimento. Continua ele lá, numa questão 260 que está lá. Em fase da ciência e da filosofia, como interpretar a religião nas atividades da vida? Como é que nós vamos interpretar a religião nas atividades da nossa vida? Emmanuel sabiamente nos fala. Opa. Religião é o sentimento divino, cuja exteriorização são sempre o amor nas expressões mais sublimes. Né? Sentimento divino. Enquanto a ciência e a filosofia operam o trabalho da experimentação e do raciocínio, a religião edifica e ilumina os sentimentos. As primeiras se irmanam na sabedoria, ciência e filosofia. A segunda personifica o amor, as duas asas divinas com que a alma humana penetrará um dia nos pórticos sagrados da espiritualidade. E daí nós vamos buscar também o que o Chico fala sobre religião, para que a gente possa ter um entendimento melhor. Está nesse livro aqui, Lições de Sabedoria, de Chico Xavier, que são aí um trabalho feito lá pela Marlene Nobre. E ele nos fala o seguinte ali. Chico, qual o mais importante aspecto da doutrina espírita? A religião, a filosofia ou a ciência? Em 1981, vamos ver o que o Chico nos fala. O Espírito Emmanuel costuma nos dizer que a coisa mais importante que cada um de nós poderá fazer na vida é seguir o mandamento cristão que nos aconselha a amar a Deus acima de todas as coisas, ao próximo e a si mesmo. Né? Segundo Emmanuel, tudo mais é mera interpretação da verdade. Desta forma, não temos dúvida ao crermos ser o aspecto religioso da doutrina espírita o seu ângulo fundamental. Sabe as palavras do Chico, né? Muito nobre a filosofia, continua o Chico. Mas, em verdade, a filosofia nada faz do que muita conversa. Muito nobre o esforço científico. Mas, em verdade, a mesma ciência que inventou a vacina construiu a bomba atômica. Então, devemos reconhecer que todos nós, os seres humanos, trazemos dentro de nós um alto grau de periculosidade. E, até hoje, a única força no mundo capaz de frear esses impulsos de periculosidade humana é, sem dúvida, a religião. Então, olha só aqui, alto grau de periculosidade. Né? Então, a gente fica pensando, né? E realmente, né? Se nós, não, a doutrina espírita nos auxilia, quais são os meus impulsos? Como é que eu tenho que trabalhar? Eu não posso conter, mas eu tenho que administrar. Né? A nossa raiva, a nossa ira, né? A nossa cólera. Né? Esses três sentimentos, sem falarmos do orgulho, do egoísmo em nossas vidas. Então, esse alto grau de periculosidade, muitas vezes, nem é na agressão física, mas na agressão mental. E nós podemos estar irradiando negativamente para aquele companheiro, ou amigo que está ao nosso lado. Tá? Então, nós temos que estar sempre trabalhando. E a religião, no seu aspecto doutrinário, na doutrina espírita, ela nos leva a essa conscientização. De sabermos que temos que trabalhar o bem. Amando e servindo o próximo como a nós mesmos. E daí nós vamos buscar uma conclusão com a mentora da casa, a nossa querida Joana, que nos fala o seguinte. A religião cumpre a tarefa relevante de invitar, quer dizer, convocar o homem
aos deveres mais elevados, que são os espirituais, armando-o com os recursos hábeis e preciosos para lográ-lo, ou seja, conquistar, alcançar. Tá ok? Continua Joana. A religião é responsável por funções moralizadoras dignificantes, liberativas, proporcionadoras de felicidade, sem o que falha na sua finalidade essencial. Essa função moralizadora que as religiões têm, e a doutrina espírita trabalha muito isto dentro de nós, a questão moralizadora nossa. Tá bom? Finalizando, ela diz, semeia o amor e favorece a união. Rompe os grilhões do ódio e projeta a luz do conhecimento sobre as sombras da ignorância, colaborando para que o reino dos céus seja estabelecido na terra quanto antes. Então a gente vê a questão da religião com essa tarefa relevante, né, de convocar-nos, né, a esse trabalho de harmonização das famílias, dos nossos lares, da sociedade, do mundo em que vivemos, do universo que nós somos, como que nós vamos nos harmonizar. E a doutrina espírita nos faculta esse entendimento. Então nós estamos, dizemos assim, não sabemos nada, né? Porque temos muito ainda que aprender, principalmente no que se refere ao sentimento. Qual é a história daquele agressor? Qual é a história da história que aquele agressor tem? Né? Ou daquela criança que muitas vezes entrou em conflito com a lei. O que é essa criança? Qual é a história que tem por detrás daquela agressão? Então, a gente vê que ser espírita e sermos adeptos da religião espírita ou da doutrina espírita é muita responsabilidade. Nós temos que começar a ter o entendimento, empatia, ter o sentimento do outro. A casa tem um atendimento fraterno. Né, ou o diálogo fraterno, é importante saber ouvir, qual a dificuldade, né? Onde é que dói, o que, que eu posso te ajudar? Então, à luz da doutrina espírita, nós temos assim, né, uma grande responsabilidade de trabalharmos estas questões. Tá okay? Então, a minha gratidão, tá okay, de ter sido aqui convidado por esta casa, através do Mário. Eu espero que a nossa fala tenha trazido alguma contribuição, né, dentro da conotação da religião espírita em nossas vidas, desse entendimento. Tá okay? Agradecer ao Reginaldo, né, que fez esse entrelaçamento aí. Né, e acho que é importante, né, visitarmos, né, acho que darmos a nossa contribuição uma casa visitando outra casa espírita. Isso faz parte do movimento espírita, engrandece muito. Porque se ficarmos ilhados, a gente não expande o nosso conhecimento, a gente não aumenta os nossos laços, né, de relacionamento, e faz parte da nossa vida. Quero colocar a nossa casa à disposição e convidar também, Mário, para você ir lá, né, dar a sua contribuição para nós, lá, levando lá um pouquinho da sua fala, tá bom? Então nós vamos rogar a Deus que nos abençoe neste momento, agradecendo ao Senhor da vida, esse Pai amado, por tudo que nós temos recebido. E fraseando, né, parafraseando os conceitos morais do Cristo, nós vamos lembrando de Jesus quando nos falou há 2000 anos atrás, mas ecoa em nosso íntimo, né, nos trazendo a esta reflexão profunda, quando ele nos fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Eu sou a porta, eu sou o pão da vida, eu sou a água viva, eu sou o bom pastor. A gente vê Jesus se colocando em nossas vidas como guia e modelo da humanidade que ele é, como nosso farol, a nossa direção a seguir. Mas Jesus também vai nos dizendo, nos incentivando a nossa caminhada, nos dizendo, vós sois as varas, vós sois as ovelhas, né? Vós sois o sal da terra, vós sois luz. Né? Nós temos uma luz grandiosa. E ela não brilha porque ainda deixamos
ficarmos encobertos com a nossa capa do orgulho, do egoísmo, né? Vamos sacudir, né? Vamos deixar a nossa luz brilhar, contagiar aqueles que estão à nossa volta no benefício constante do amor. E Jesus ainda vai nos alertando na sua caminhada, nos dizendo, acautelai-vos, orai e vigiai. Olha que interessante, né? Nos dando a receita da paz, do amor, do equilíbrio que nós precisamos. E o Mestre querido continua de braços abertos até hoje a nos dizer, vinde a mim, filhos de meu Pai. Muita paz, muita gratidão. Muito obrigado, irmãos, irmãos de caminhada, espíritos seculares que somos, temos muito que agradecer, não só pela linda palestra do dia, mas por todos os dias que abrimos olhos, todos os momentos em que agradecemos a Deus a capacidade que nós temos de abrir os nossos olhos e assumir os nossos erros, as nossas faltas, e lhe pedir perdão e prosseguir, certos de que Jesus está ao nosso lado, manifestando a nossa luz divina nesse caminho longo. Agradecemos ao Pai a oportunidade da caridade, da fraternidade, lembrando da caridade para com o nosso próximo, no ouvir, no abraço que tanto acalenta, num sorriso que alegra o coração. E assim, caridosos também para conosco mesmo, que precisamos. Que o passado foi e o futuro é imenso, cheio de luz. E nós, no caminho com Jesus, procuramos alcançar a sua luz. Vamos levar para os nossos lares, vamos fortalecer os nossos corações, as nossas mentes, no amor que Jesus veio nos ensinar. Amor ao próximo, a Deus primeiramente, ao próximo e a nós mesmos, e a tudo que nos envolve, pois tudo é criação de Deus. E assim agradecidos, façamos juntos a oração que Jesus veio nos ensinar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo o mal. Que assim seja, graças a Deus.